última porta, aqui a gente tem um escritório, tá? Que é onde eu passo a maior parte do tempo pra editar vídeo pra vocês. Enfim, mas também vai ser o quarto de um filho. Um dia, vai que a gente tem mais de um, né? Então, provavelmente, isso vai ser o quarto de um filho. É, aqui a gente fez... esse quarto, ele é praticamente todo cheio de móveis. E uma coisa que eu não gosto dele, sinceramente, é esse hallzinho aqui que não tem iluminação. Então fica muito escuro, deve estar escuro aí pra vocês. Mas esse hallzinho aqui, ele não tem nenhuma iluminação. Aqui, esses quartos, esse e o quarto do meio, a gente não fez nenhum rebate de gesso, nada. A gente deixou só na laje mesmo, tá? Então aqui, entrando no quarto... Oi, amor! Vem cá em cima da cama. Aqui, entrando no quarto, a gente já dá de cara com o guarda-roupa. Tá? Esse guarda-roupa, ele é feito no MDF Santiago, é aquele mesmo do painel da televisão. E deu pra fazer um guarda-roupa de duas portas, de correr, ficou bem bom esse guarda-roupa. Então eu guardo sapato, guardo roupa minha também, nesse guarda-roupa, minhas coisas de artesanato. Nesse cantinho aqui tem a máquina de costura da minha mãe, inclusive daqui a pouco eu vou lá levar pra ela. Mas tava aqui, porque eu tava usando. Inclusive, gente, preciso comprar uma máquina pra mim, só que os preços das máquinas estão impossíveis. Mas quero muito comprar uma máquina pra mim pra ter aqui em casa, pra não ter que pegar da mãe. O Matheus tá fazendo cara feia porque ele não quer comprar uma máquina pra mim. Mas eu vou sim, gente, vou comprar porque é uma coisa que eu tô gostando muito de fazer, de costurar, tá? Aqui, essa parede, ela é toda feita de painel. Por quê, gente? Naquela parte ali da... naquele cantinho ali da janela tem um pilar... E aqui atrás de mim, atrás do guarda-roupa, também tem outro pilar. Então, como a cama ia de qualquer forma ficar afastada da parede, por causa desses dois pilares, a gente resolveu fechar tudo de painel. O quarto ficou um pouco menor, mas pelo menos visualmente ele ficou mais bonito, tá? Então a gente fechou também todo com esse painel. Esse painel aqui, eu não sei dizer o nome dele pra vocês, mas ele é um Santiago com um brilho, sabe? Ele é brilhosinho, assim, ele tem um brilhinho. E aqui temos um painel extra, um extra caso não dê problema, mas é que na verdade ele deu problema. Se vocês olharem, não sei se dá pra perceber, mas ele tem uma cor diferente dos outros. Ele veio de fábrica errado, veio a cor errada, então ele teve que ser trocado. E no fim o pessoal deixou aqui, dos móveis, deixou ele aqui. E eu vou tentar fazer alguma coisa com ele, só não sei o que, não tive nenhuma ideia ainda. Mas ele é uma baita de uma peça bem grande. Então, enfim, gente, se der pra eu fazer alguma coisa, vou querer fazer sim. Aqui essa cama de solteiro, gente, é a minha cama de solteira, tá? Literalmente, eu trouxe da casa dos meus pais. Então, deixa eu passar pra lá. Então, sempre que eu tiver saudade, posso dormir nela de novo. Fiquei com ela aqui. E aqui tá o meu ukulele, eu toco alguns instrumentos musicais, algo que eu nunca falei pra vocês. Mas toco violão, toco guitarra, ukulele, enfim. Mas nunca mais toquei, mas ele tá aqui, né? É, aqui, gente, inclusive já foi feito mais um painel e já serve como cabeceira, né? Então ficou bem bom. No projeto, na verdade, aqui era pra ser um sofá-cama, mas eu quis reaproveitar a minha cama de solteira. Então, se alguém quiser um dia dormir aqui ou algo assim, tem essa cama e tem também o sofá, né? Pra poder dormir. Aqui em cima já foi feito um cortineiro, porque eu não fiz rebaixo em gesso. Então eu pensei que eu ia fazer, né, pra colocar uma cortina aqui. Então a gente colocou esse cortineiro também, tudo na mesma cor. Na verdade, esse aqui é o Santiago, tá? Esse de cima é o Santiago, é só o painel ali, que é no cinza, aquele cinzinho brilhoso que eu falei pra vocês. E aqui a gente ainda tem que colocar, não reparem vidro sujo, tá? Porque tá chovendo. Tá chovendo, eu não vou limpar vidro, gente. Não, não, pelo amor de Deus. Mas a gente quer colocar uma persiana aqui, rolou, pra tapar essa janela. Então ela tem que vir daqui até lá no final. E também são projetos futuros. Tem muita coisa pra terminar aqui em casa, mas devagarinho a gente vai fazendo. E aqui, gente, fica a minha parte do escritório, minha e do Matheus, né, claro. Não é só minha. Mas no fim, eu que uso, né, eu uso mais. Então aqui, gente, a parte de cima do tampo a gente colocou na madeira teca também. E aqui realmente não deu nenhuma mancha, não deu nada. Então, super tranquilo.
Minha impressora, que tem as minhas canetas coloridas, porque eu sou louca por caneta colorida, sou louca por coisa de papelaria, então ali tem mais um pouco. Tem os cremes de mão que eu uso também, aqui fica o meu mini planner. Mouse, aqui fica o computador, teclado e nossa fotinho ali, bem bonitinhos. E essa cadeira, gente, eu ganhei do meu pai de aniversário, meu último aniversário antes de casar. Eu ganhei dele pra fazer o TCC, porque a minha coluna tava ferrada. E daí meu pai e minha mãe me deram. É uma cadeira muito boa, a gente comprou na internet também. E eu trouxe pra cá pra poder trabalhar, enfim, né, usar ela aqui. E aqui, gente, temos três gavetinhas com coisas de papelaria também. Aqui eu vou mostrar pra vocês que tá um pouco mais organizado. Mas aqui ficam meus lápis de cor, aqui tem os caça-palavras, grampeador, cortador, furador, aqui tem. Como é que é? Marca-texto, régua. Aqui embaixo ficam outras coisas, aqui ficam os meus adesivos de devocional que vocês já me perguntaram e eu vou fazer um vídeo explicando certinho pra vocês. Post-it, fita, aqui fica washi tape, enfim, várias coisas. Aqui embaixo daí já é uma bagunça, tá, gente? Vou mostrar bem rapidinho. Mas tem fio de carregador, tem carregador portátil, tem, enfim, N coisas. E meu livro de colorir, porque eu gosto de colorir, que eu sou criança ainda. Eu adoro colorir. E aqui, gente, tem um nicho que eu me arrependi de não ter colocado iluminação de LED nele, porque ele fica escuro, era para ter feito. A gente acabou colocando iluminação só aqui embaixo. Tem, se não me engano, três lâmpadas aqui. Então a gente colocou essas três aqui. Mas me arrependi, era pra gente ter colocado ali em cima também, tá? Então aqui em cima de decoração tem um xadrez de vidro, que eu nunca joguei. Eu não gosto de jogo de xadrez, mas enfim, eu também porque eu não sei direito de jogar. Aqui tem a minha dama da justiça. Pra quem não sabe, eu fiz direito, né? Então tem uma dama da justiça que minha mãe me deu quando eu era solteira ainda. Aqui tem duas canetas, essa aqui é do Matheus, essa aqui é minha, que ele me deu de presente quando eu me formei na faculdade. Bem chique, né, gente? Quem vê diz que eu sou até concursada. E aqui ficam os meus livros, tá? Aqui tem tanto livro de direito, tem Constituição Federal, tem Vade-mecum. Meu Vade-mecum já é bem antigo, de 2017. Mas enfim, tem eles aqui, direito civil. Aí tem também os livros que eu gosto de ler, romance, esse tipo de coisa. E aqui em cima deram dois armários, na verdade um armário, né? Com duas partes bem grandes. Ficou ótimo. Não vou abrir porque isso aqui tá horrível de bagunçado. Deixa eu ver aqui. É, não, não dá pra mostrar. Então, ó, só pra vocês terem noção. Tá bagunçado ali em cima, tá? Mas abstraem. Lá em cima eu nem coloco nada porque eu não alcanço, né, gente? Mas aqui ficam pastas onde eu organizo coisas de médico, coisas de garantia, nota fiscal. Eu separo tudo em pastas. Aqui tem bíblia, folha branca, mais bíblia. Enfim, várias coisas aqui de bagunça, né? Coisa de bagunça. E esse é o escritório, gente. Agora, bora lá pro próximo quarto. Próximo quarto é o quarto do futuro filho, gente. Então vocês vão ver que não tem nada aqui dentro, só tem bagunça também. Vocês já viram, na verdade, né? Mas enfim, só pra vocês. Na verdade, o tour acaba sendo pra vocês mais se localizarem na casa. E eu vou abrir a janela, porque senão vocês não vão me ouvir, porque tá muito eco. Então aqui, gente, já entrando, temos o nosso ventilador que nos salvou nesse verão sem ar-condicionado, né? Quem me acompanha aí sabe da saga do ar-condicionado, mas agora estão funcionando, graças a Deus. Mas ele foi o nosso salvador por muito tempo. Aqui tem bagunça, né? Tem tinta ainda da nossa casa, que na verdade a gente ainda tem que chamar o pintor para fazer os retoques, porque, por exemplo, aqui tem um pedaço arrancado, né? O pessoal do ar veio arrumar aí já arrancou um pedaço na nossa parede. Então o pintor tem que vir arrumar essas coisas. Então ainda tem tinta aqui, tem parte de coisa de iluminação, tem ferramenta, enfim, tudo aqui. Enfim, gente, isso aqui é aquela tampinha, tá? Da parte da caixa de energia. Então a gente tirou e ela tá aqui, porque acaba tendo um QR Code com informações de projeto e algo assim do apartamento. Então eu tô tapando por isso, tá? Pra vocês não saberem. E aqui, gente, tem um guarda-roupa, tá? A gente resolveu já fazer o guarda-roupa desse quarto, pra já se livrar, mas enfim,
Aqui, o dia que a gente tiver o filho, vai ser o quarto do filho, então vai ter um berço aqui, vai ter várias coisas, mas a gente resolveu já não fazer, porque eu quero, porque eu não sabia quando eu ia ter filho, se vai que eu demoro vários anos e enfim, faço um quarto daquele vários anos eu já não tô gostando mais. Então resolvemos fazer só o guarda-roupa, porque o guarda-roupa não tem erro, né? Então ele é feito com o nude da cozinha também, e os puxadores dele é em dourado, tá? Só isso. Esse é o guarda-roupa, maior guarda-roupa da casa. Deu um guarda-roupa muito bom no tamanho. Então vai ser pro filho e pra mim, né? Claro, com certeza vou guardar minhas coisas tudo. E aqui fica a minha ring light, que na verdade eu uso como tripé pra vocês, tá? Que eu gravo. Então ela tem que ficar em algum lugar e aqui é o lugar escolhido dela, né? Então, gente, acabou esse quarto. E é só isso mesmo. E aqui do lado já fica o banheiro, tá? Então já vou mostrar pra vocês. Esse é o banheiro social. Aqui esse banheiro é o social, a gente quase não usa ele, é mais o Zita que usa. Ou quando o outro tá ocupado a gente usa isso, né? Mas aqui ficou uma prateleira de espelho. E aqui atrás ficou uma prateleira bem grande, dá pra guardar bastante coisa aqui dentro. Peraí que a moto tá passando. Então aqui dá pra guardar bastante coisa aqui dentro. Gostei muito desse armário, ficou muito bom. E o espelho corre, tá? Então, aqui tem umas decorações, mas ainda tem que decorar esse banheiro. Vou colocar umas decorações aqui. Tem uma latinha. E esse aqui é a lembrancinha que a gente deu pros padrinhos do nosso casamento. Aqui o box a gente colocou depois também, tá, gente? Então ele é em vidro transparente, normal. E os chuveiros, eu não sei a marca do chuveiro. Deixa eu ver ali, eu acho que dá de chorar. O chuveiro é Lorenzetti. O chuveiro é Lorenzetti, tá? Essa parte aqui de baixo, que abre aqui a água do chuveiro, ela já veio direto com o apartamento. Então também chuveiro é tudo a gás. E o chuveiro ali em cima é também a gás, né? E é da Lorenzetti, a marca dele. E ele não é tão forte, tá, gente? Olhando assim, o pessoal falou pra gente que era um chuveiro super forte. E não, ele não é tão forte assim. O nosso do quarto é bem mais forte, mas não é por falta de pressão de água, porque a água aqui em casa tem muita pressão. E vaso sanitário também veio direto. Aqui no cantinho tem um lixinho. Nina, dá licença pro pessoal ver. Aqui no cantinho tem um lixinho. Papel higiênico fica aqui também. E a nossa pia também é do mesmo quartzo branco. A gente colocou tudo. Tudo também. Só que ele é um quartzo um pouquinho diferente. Esse aqui é o branco mesmo. E o outro é um branco um pouco mais. Tem uns granuladinhos no meio. Então aqui tem uma decoraçãozinha, saboneteira, tem uma vela. E temos essa torneira também, a mesma da suíte, que é uma torneira da Deca. E optamos também por esse ralo de clique, tá? Porque a gente fez a pia esculpida com a própria pedra, tá? Foi uma coisa que eu gostei muito, a gente gostou muito, ficou bem legal. E não me incomoda, essa pedra é. O que esses loucos estão buzinando? E essa pedra é ótima. Enfim, gente, fechei aqui a janela porque o barulho tava demais. Eu acho até que vai dar pra vocês ouvirem ainda. Aqui embaixo, o nosso banheiro foi feito no Santiago, tá? MDF Santiago. E a gente colocou esses puxadores em couro, tá? Que é da Zen também, a marca Zen. Então foram colocados esses puxadores que eu gostei. Eu vi também no Pinterest esse puxador e pedi pra arquiteta pra colocar igual. E adorei, esse imóvel ficou ótimo. E lá embaixo, o rodapé também é com a mesma pedra da pia, tá? Com quartzo branco. E aqui, saindo do banheiro social, última porta para mostrar para vocês é o nosso quarto, tá? Então vamos lá. Então esse é o nosso quarto. Logo que tu entra aqui, tu já dá de cara com o guarda-roupa já fica aqui, com os interruptores. Então aqui é da luz geral e aqui são os LEDs que a gente colocou aqui em cima, tá? Então a gente colocou três LEDs aqui em cima. Esse quarto tem rebaixo de gesso, tá, gente? Então é isto. Aqui nesse cantinho fica o ar-condicionado. Esse é de 12? De 12 mil BTUs. Aqui fica a nossa foto, né? Casal mais fotogênico que esse, tô pra ver. Então, quando a gente fez as fotos de pré-casamento e de casamento, o fotógrafo deu pra gente um banner pra gente escolher. Então, eu só mandei emoldurar, inclusive a gente colocou no nosso casamento no dia. E já coloquei uma moldura que combinasse com o nosso quarto, então já veio aqui pra essa parede, tá? Aqui é o banheiro, mas já vou mostrar pra vocês, mas vou mostrar o quarto primeiro. Aqui fica a minha penteadeira. Ainda preciso colocar o banco dela aqui.
Então, eu tenho os pés em dourado, porque o nosso quarto é... E tem uma... Aqui, gente, meu banco, ó. Meu banco tá aqui embaixo. Se foi, meu amor da minha vida, vem cá em cima da cama, vem. Tá muito frio o piso. Vai. Então, aqui ficou a penteadeira. Ela é de vidro em cima, exatamente por sujar muito, por ter maquiagem aqui em cima, acaba que a gente usa. Então, ela é de vidro pintado branco, tá? E ela é toda em branco brilho, que seria o laqueado, né? Então, ela é toda branquinha. São os únicos móveis brancos que a gente tem aqui em casa, são esses. E realmente não me incomodam, mas eu não quis móveis brancos, porque encarde, gente. Não adianta que móvel branco é um trabalho, né? Então aqui tem umas decorações, aqui coloco uns perfumes, ali tem um vasinho. Aqui esse pratinho eu coloco meus anéis, normalmente para dormir. E tem um remédio, né, da alergia, que não pode faltar, que é o pomo alérgico aqui de casa. E uma coisa muito legal é que no espelho, esse espelho vai até o teto, e ele já vem com iluminação, tá? Então ele vem com as fitas de LED também para iluminar, mas como vocês podem ver lá em cima já tá falhado, né? Bem lá em cima já tem uma falha. Nossa cabeceira também foi feita com o mesmo pessoal dos móveis. Inclusive não vou falar do pessoal dos móveis para vocês, porque é algo que eu não recomendaria, não recomendaria eles. Então nem vou falar nome aqui para, enfim, né? Você sabe. Feita a cabeceira também em linho, bem clarinha. E foi feito também até o teto. Eu amei essa cabeceira, achei maravilhosa. Adorei essa cabeceira. E nossa cama aqui embaixo. Como vocês podem ver, eu gosto de tudo muito claro, tudo muito neutro. Mas eu também sinto um pouco de falta de cor. Mas enfim, essa aqui é a nossa cama. Ela é queen, tamanho queen, da marca King Coil. Isso, esse é o nome da marca da nossa cama. Aqui também temos um lustre, a gente colocou esse mais redondinho, que é mais clássico, acaba conversando mais com o quarto, que acaba sendo mais clássico, né? Então a gente fez o rebaixo de gesso e só colocou aquelas três luminárias e também essa aqui de cima. Essa aqui de cima é Toshiba, assim como a da sala de janta, aquele lustre grande, e a da sala é da Blumenau, marca Blumenau, tá? Então as três luminárias aí a marca para vocês, se vocês quiserem. Aqui é o nosso guarda-roupa, tá? Ele também é da cor da cozinha, do MDF Nude. A gente quis fazer tudo mais ou menos das mesmas cores para conversar a casa inteira, porque acaba que a gente faz um cômodo de uma cor, outro cômodo de outro, acaba que fica meio separado. Então a gente quis trazer as cores todas meio iguais para conversar entre si. E essa é uma cor muito boa, gente. Principalmente para cozinha, é uma cor ótima, não aparece muita sujeira. Então a gente fez duas portas de MDF e uma de espelho, tá? Só que esse espelho não dá pra se ver direito, né, gente? Fica com a cara aqui no espelho. Então por isso que eu quero colocar aquele espelho maior no corredor, tá? Aqui a gente tem a mesma cortina lá da sacada e minha mãe fez também, tá? Então ela tá meio amassadinha porque eu tinha dobrado porque eu fiz faxina mais cedo. Então ela tá meio amassadinha, mas daqui a pouco ela desamassa. E aqui fica a janela, né? Enfim, e agora vamos virar de lado. E aqui fica o criado mudo do Sr. Matheus. Que aqui, então, a gente colocou uma luminária com dourado também para puxar mais para esse dourado. Os puxadores dele também eram dourado, o pé do criado mudo também. Então, a gente fez tudo para ficar mais ou menos parecido, tá? Parte de vidro em cima também foi colocado vidro pintado branco. E é ótimo, gente, esse vidro pintado aqui em cima. Então, ali ficam os interruptores, tem uma tomada ali também, né? Coloquei uma foto aqui nossa também. E ficam alguns livros e o remédio também dele de alergia. Que é o povo da alergia, né, gente? Vocês já sabem. E agora, por último, vou mostrar o nosso banheiro pra vocês. Então, abrindo aqui, gente. Oh, meu Deus, tá tudo apagado. Mas, olha só quem tá aqui! Essa aqui é a prova. Ai, meu Deus. Essa aqui é a prova de que a Nina vive no banheiro, ó. É a caminha dela. Fica aqui embaixo, gente, porque ela dorme aqui do nosso lado, aqui embaixo, mas dá 5 minutos ela quer subir na cama. É pior que criança pequena. Mas aqui é o nosso banheiro. Gosto muito dele, mas ele tem dois erros. Eu só não tô lembrando do outro. Qual é o outro erro? Ah, tá. Lembrei, gente. Um erro dele. A gente não fez até o chão. A gente deveria ter feito ele até o chão. E a gente acabou não fazendo porque a gente pensou que ia gastar muito com pedra, mas acabou que no fim eles deram
essas partes de baixo, normalmente, eles não cobraram. Eles nem cobraram, né? Eles cobraram só as partes de cima, né? Então, no fim, eu era pra ter feito, porque eles iam me dar essa parte aqui. Porque todos esses rodapés eles me deram da cozinha, lavanderia, enfim. Então, a gente era pra ter feito até o chão. E é isso, gente. Aqui ele já é feito mais em dourado também, o armário, pra combinar com o quarto, né? E também a mesma cor da cozinha, é o MDF Nude, aqui em cima. Então, eu deixo os produtos meus, né? Sabonete líquido, a mesma torneira lá do outro banheiro. Aqui fica o espelho. E é o segundo erro, é que a gente deveria ter feito um armário aqui atrás desse espelho também. Porque armário nunca é demais, né, gente? Então, ela disse que aqui a gente poderia ter feito um corte e ter feito um armário que abrisse aqui pra fora. Então, ia dar pra guardar várias coisas aqui também. Mas aqui tem outro armário, que a gente guarda também algumas coisas, alguns produtos. Então, aqui ficou um armário também bem grande. E aqui a gente resolveu dar continuidade na pedra até o final da parede, tá? No outro banheiro a gente não fez isso. Então, aqui tem um tapetinho, né? Nossa toalha pra sair do banho também. E aqui tem um lixinho aqui no canto. Papel higiênico também fica ali no canto. E as louças, se eu não me engano, são da Deca. E o nosso chuveiro é da... E esse chuveiro, gente, é da Docol. Esse é muito bom, esse chuveiro. Muito forte. Tem bastante vazão de água. E ele tem mangueirinha. Então ele é ótimo pra lavar o banheiro, sabe? Eu não uso essa mangueirinha pra nada. Eu só uso pra lavar as paredes do banheiro. E é maravilhoso. Muito bom mesmo. E uma coisa que não tem aqui no sul, em Santa Catarina, é ralo nos banheiros, pra quem lava banheiro e esse tipo de coisa. Então normalmente não vem. Então devia ter um ralo aqui no banheiro pra poder lavar. E é uma coisa que eu sinto falta, realmente, é de ter mais ralos em casa. Então só tem ralo mesmo no onde tomar banho e um na lavanderia e um na sacada. Mas o meu foi tapado porque a gente teve que subir o chão, né, pra igualar com a sala. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Fiz com muito carinho pra vocês. E, novamente, quero agradecer por esses 1000 inscritos. Tô muito feliz, muito realizada. Não achei que fosse chegar tão rápido. E tô muito feliz com a vida de cada um de vocês que tá aqui, tá? Peço muito que Deus abençoe a vida de cada um. Esse foi o tour pelo apartamento. Se vocês ficaram com alguma dúvida, me contem aqui embaixo nos comentários que eu vou tentar sanar elas pra vocês, tá? Na medida do possível, é claro. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixem um like aí pra mim, tá bom? Compartilhe com seus amigos, se vocês gostaram. Espero muito que tenha inspirado vocês aí a fazer algo na sua casa, ou às vezes você queria alguma ideia, espero que tenha te ajudado, tá bom? Porque eu sei que na hora da construção, de olhar móveis, a gente olha muito esse tipo de vídeo. Eu fui uma pessoa que olhou muito tour de apartamento para poder escolher as coisas aqui de casa. Então, espero muito que tenha ajudado vocês, tá bom? Então é isso, gente. Um super beijo para vocês e... tchau!